Canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, e é isso aí galera, estamos começando aqui uma nova série no canal, que é de Stardew Valley, eu acho que se fala Stardew Valley, eu não sei, e é o seguinte, eu botei aqui minha câmerazinha, eu queria saber onde menos atrapalha, eu acho que aqui é o lugar que menos atrapalha, vamos começar, eu já joguei uma vez isso aqui, já tem um presente, semente de Chirivia. Você recebeu 15 sementes Ivy. Aqui está um presentinho para ajudar você, Prefeito Luas. Prefeito Luas, muito obrigado. Semente de Chirivia para você também. Como é que eu ando com o menu lá em cima? Deixa eu ver. Ah, é aqui que eu ando com o menu. Como eu seleciono? Picaria, tá. Eu meio que... Dormi hoje? Não, não quero dormir não, pô. Sai daí. Vamos sair fora. Vamos sair fora. Isso aqui é uma nova série. Eu vou contar com a ajuda de vocês, porque simplesmente não... Ah, aqui, ó. Pera aí. Eu consigo quebrar. Ah, esse aqui. Eu quebrei. Tá, beleza. Aí eu não consigo andar, não é isso? E aí eu tenho que ir aprimorando. Como é que é o negócio? Eu tenho que limpar esse terreno, na verdade. Esse não quebra, né? Ok. E aí eu vou catando as coisas, não é isso? Pedra, eu vou juntando pedra. Eu não lembro mais, galera. Eu não lembro mais. Eu joguei uma vez, joguei durante algum tempo. Mas tem alguns meses que eu não jogo. E eu aproveitei a atualização. Eu queria jogar aqui e trazer essa série no canal também. Então eu vou contar. Já falei, né? Conto repetitivo. Ah, aqui eu consigo fazer vários, ó. Usando essa ferramenta aqui. Ó, duas de uma vez. Ela gasta essa ferramenta? Eu acho que não, né?
Opa! Ah, eu posso derrubar a árvore também, peraí, com o machado. E aí eu vou juntando, vamos lá, energy. Ah, o L energy. Show de bola. Aí eu venho aqui e pego semente, pego um monte de coisa. Se eu tirar o toco, ela não nasce mais, é isso? Ah, é, acho que é isso, ó. Esse machado não é forte o suficiente para quebrar esse toco. Beleza. Eu tenho que fazer outro machado, tá? Então vamos fazer o seguinte, vamos primeiro... Não, nossa, tira essa muda aqui. Sai, muda. Vou ter que aprender ainda a como mexer aqui nas coisinhas, tá? Então, primeiro estamos aqui... O que, que é isso? Ah, esse é uma... Esse é um martelo. Aqui eu faço coisa no chão. Ah, interessante, interessante. Tá, beleza. Podia jogar isso aqui online também. Acho que a galera também iria me ajudar. Ah, aqui são madeiras diferentes, ó. Acho que madeiras diferentes acontecem coisas diferentes. Eu acho. Eu acho que é assim que funciona, não tenho certeza. Tudo eu acho, galera. Eu na verdade, sinceramente, eu acho que eu nunca vi... Deixa eu pensar aqui. Eu acho que eu nunca vi nem ninguém jogando. Chega uma hora que meu inventário fica cheio, não fica? Fibra, matéria... Tá, beleza. Eu acho que meu inventário fica tão cheio que eu tenho que trocar. Eu acho que é isso. Vamos dar uma desbastada aqui. Vamos dar um rolê também, né? Porque eu quero dar uma olhada aqui. Que eu posso vender coisa, pelo que eu lembro. Energia. Ih, minha energia tá acabando. Eu tenho que comer. Pera aí, vamos correr. Deixa eu ver o que eu tenho pra comer. Semente chivire. Planta na primavera. Demora 4 dias pra crescer. Pedra não dá pra comer. Fibra. Sementes mistas. Seiva. Eu acho que eu não tenho nada que eu possa comer. Não, deixa essa seiva aí, pô. Eu tô aqui só capinando, meu irmão, mas eu quero... Bom. Ele manda eu plantar, né? Ih, meu machado não é forte o suficiente. Tá bom, já sei. Sai, não quero essa mudinha aqui não. Sai, mudinha. Tenho que trocar esse meu machado aqui. Vamos lá, pera aí. Quando eu fico cansado, eu morro ou eu só fico de mau humor? Está na hora de dormir. Eu não tenho nada, eu tenho que ir dormir, né? Fazer o quê? Dormir sim. Dormir. Acho que você dorme, você fica de bom humor e volta com energia, não é isso? Não sei também. Acho que é. Eu tô aprendendo, já. Se você... Vou aprender com vocês, com certeza. Segundo dia. Opa, tem alguma coisa aqui nos correios. Oi, Padawan, acabei de voltar de uma pesca. Você deveria passar na praia um dia desse. Tenho algo para você, Willy. Tá bom. Praia, como é que eu vejo o mapa? Pera aí. A praia. Alguém chamado Willy convidou você para uma visita à praia lá do sul. Ele disse que era para dar para você. Visite a praia. Antes das 17 horas. Eu vou lá, mas como é que eu chego lá? Pera aí. Cabana do Elliot. Eu não sei onde é que é. Onde é que é a praia. Tá bom, vamos ver. É que eu descubro onde é que é a praia. Vamos tentar chegar lá na praia. Tem que ser antes das 17 horas. Lá vamos nós pra praia. Vamos pra praia. Vamos à la praia. Oh, oh, oh. Opa, essa musiquinha também realmente é osso, né? Vamos tentar chegar aqui. Vamos descer aqui diretão, a gente vem pra cá, ó. E passamos no cemitério.
Tá certo, no lugar certo, eu acho. E aqui é a praia? Não. Aqui é onde? Ih, vou encontrar um cara então. Ei, filho. Ah, William, aí chega aí. Praia? Isso não é praia, isso é um deck. Eu vi dizer que você tinha gente nova na cidade, é um prazer te conhecer. Ouce, é um prazer conhecer você também. Eu tô tentando relaxar depois de ficar um mês na água salgada. Eita, tô marinheiro mesmo, dificuldade, sou. Vendi muito peixe, bom. Finalmente juntei o suficiente pra comprar uma vara nova. Aqui, você pode pegar a minha vara pra pescar, velho. É importante demais dar conta. Que a pesca continue. Ei, você pode comprar uma coisa da loja de vez em quando. Tá bom, beleza. Muito obrigado. Opa, ganhei uma vara. Você recebeu a vara de bambu. Fiquei feliz. Tem água boa lá no vale. É peixe demais da conta. Tá bom. Não gostei, tô gostando então, hein? Eu posso pescar em qualquer lugar? Ah, é. Minha loja está aberta de novo, então passa lá para comprar algo. Tudo que você tiver, eu compro. É comprar ou vender? Se cheira mal, vende bem. Pelo menos é o que meu velho pai dizia. É, mas você trabalha com peixe, né? Joguei o máximo na minha força. Pesquei alguma coisa? Pesquei nada. Tá bom, só aqui. Vai, pega alguma coisa aí, meu filho. Vai pegar nada? Será que tá tocando o celular? Tá bolado. Acho que vai ser não. Acho que você mata e não sai com ele não. Trancado de 9h17. Falta meia hora pra abrir. Tudo bem, beleza. Já encontrei o Willy, já peguei a vara do Willy. Então vamos sair fora. Ah, tô na praia aqui, beleza. Show de bola. Então é bom saber. Tá bom. Não, não posso quebrar nada aqui. Como que eu vou embora? Ah, por aqui, ó. Vamos por aqui e aqui eu consigo ir embora. Vamos lá. Então vamos embora. Eu quero vender? Não quero vender nada. Eu quero voltar lá pra minha casa. É por aqui, né? Minha casa. Bom, esse primeiro vídeo vai ficar por aqui. Eu já conheci o Willy, o pescador, e já ganhei uma vara. Fiquei muito feliz. Agora eu tenho que ver o que mais que eu tenho que fazer, vender e... Eu cheguei a fazer um plantio, tenho que me lembrar. Pera aí, mas vamos dar uma capinada aqui, pera aí. Muito zoneado esse mapa aqui, antes de ficar por aqui, deixa eu dar uma capinada aqui. Dá uma capinada, pô, não tá dando não, tá uma zona esse negócio aqui. Consigo ver, opa! Posso fazer coisas, espera aí. Eu preciso de 50 de madeira para fazer um baú. 50 de madeira, então é isso que nós vamos fazer aqui. 50 de madeira, vai. Corta, meu filho. Eu quero fazer um baú.
O baú é muito importante. Quebra aí. Quebra isso aqui também. Já fiz? Aí. Baú. Quero o baú. Como é que eu faço o baú? Eu não sei como é que eu faço o baú. Eu quero fazer um baú. Aqui. Muito bem. Eu quero fazer o baú. Eu quero colocar ele aqui, ó. Como é que eu acesso meu baú? Aí, joga minhas pedras aí pra dentro. Fibra, bota aí dentro. Sementes mistas. Seiva, minha vara deixa comigo. O que é isso aqui? Semente, bota aí pra dentro. Show. Ah, agora sim. Tô começando a gostar desse jogo, hein? Bom, já fizemos o baú e conhecemos o Willy. Vamos tirar isso aqui que eu não quero saber o que. Que eu vou fazer minha plantação aqui do ladinho. Eu sei que dá pra plantar coisa. Eu tô ligado que dá pra plantar coisa. Aqui, ó. Pronto. Muito bem. Bom, é isso aí, galera. Vamos ficar por aqui, olha. Conhecemos o grande Willy. Já fizemos o nosso primeiro baú. Eu já estou muito feliz de Stardew Valley. É isso aí. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal e vai dando dica aqui que eu tenho que fazer agora. Vai me dando dica, eu quero ajuda de vocês. Esse aqui é o Stardew Valley, o início. Acho que eu falei certo, Stardew Valley. Deve ser assim que se fala. Deixa seu like, se inscreva no canal, me siga no Twitter, no Facebook, em todas as redes sociais aí. Tamo junto. Valeu, galera. Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu. Até, ó, continuação, Stardew Valley. Vai ter série aqui no canal. Vamos até zerar isso aqui. Eu acho que não tem fim, né? Mas nós vamos até todo mundo enjoar. Um abraço. Fui.